Bom dia, pessoal! Seja bem-vindo a mais um vídeo! Que bagunça! A faxina de hoje. Hoje eu vou dar uma limpada aqui no meu quarto. Vou tirar esses tapetes. Tenho outro aqui. Vou bater eles lá fora na varanda. Vou deixar eles lá um pouco, tomar um pouquinho. Nem tem sol, só tem um. Agora saiu. Tem um pouquinho de sol, então eu vou colocar eles lá fora pra tomar um pouquinho de sol. Vou tirar o pó, porque tá cheio de pó. Por mais que eu tire todo dia o pó, continua cheio de pó. Vou dar uma limpada, né?
Hoje ainda eu não vou limpar aquela parte. Vou esperar mais um pouquinho para limpar essa parte aqui. Que já era para ter limpado, mas vou esperar mais um pouquinho. Porque eu tenho que pegar um dia que eu não esteja fazendo nada, que é difícil, para poder limpar essas partes da parede. Então hoje só vou limpar mais mesmo o chão e tirar o pó, colocar os tapetes lá fora um pouco. Já dei uma arrumada na cama. E é isso, vou passar um pano aqui no chão. Tá precisando fazer isso aqui. Então vamos lá então. Primeiro eu vou colocar as coisas lá fora. Coloco tudo na varanda. Aí eu limpo o chão, tiro o pó, coloco de volta para dentro.
Terminei de limpar meu quarto, agora eu vou limpar o da Maria Clara. Olha só, pessoal. Eu não deixo nada em cima do frigobar, não, mas dessa vez eu deixei. Deixei uma foto minha, que na verdade essa foto, esse porta-retrato é de uma foto do meu casamento, que eu comprei ele especificamente para pôr uma foto do meu casamento. Mas daí eu coloquei essa foto que gostei, vou deixar ela aqui um pouco. E aqui eu trouxe de Roma, quando eu fui para Roma. Esse vasinho que eu amo ele, eu acho ele tão fofinho. Então, como eu fiz outra decoração lá embaixo, eu vou deixar ele aqui por enquanto. E esse aqui, olha que lindinho. No começo do ano passado, eu e o Rodrigo, nós fomos para a Argentina. E nós trouxemos de lá. Olha que lindo. Eu falo que é eu e ele dançando. Então, dessa vez eu vou deixar alguma coisa aqui em cima do frigobar. Porque ficou bonitinho mesmo. Só para dar mais uma enfeitada. E eu não tenho de onde colocar essas coisas. Senão eu vou ter que deixar guardado. Então, dessa vez eu vou deixar aqui. Ele na penteadeira já não cabe mais nada. Eu tenho que ter um espaço para mexer com o notebook aqui. Então, não consigo colocar mais nada ali. E aqui, eu coloco o abajur. Que tá até com uma luz. Que é das crianças. Que ela... É tipo um globo, assim, ela fica toda colorida. Então, quando a gente quer fazer uma baguncinha lá embaixo, eu e as crianças quer dançar um pouquinho, a gente coloca essa luz lá. É muito engraçado. Qualquer hora eu vou gravar pra vocês verem. A gente faz tipo uma danceteria lá, tipo uma discoteca, a gente se diverte lá embaixo. Coloca uma música e dança e é muito legal. Eu gosto bastante quando a gente faz isso. E acabou que ficando ali. No meu abajur. E aqui meu óculos para leitura, né? Que eu faço leitura bíblica. Eu gosto muito, não só por fazer, mas porque é uma coisa minha. Eu gosto, eu amo ler a Bíblia. Então, quando eu quero um tempinho para mim, Deus, eu sento aqui e leio, né, o que eu gosto. E eu leio mesmo a Bíblia, eu estudo mesmo. Já estudei a Bíblia, eu gosto muito de ler a Bíblia. E aqui tem o meu fone de ouvido. E isso é um banquinho da penteadeira. Que, na verdade, eu acabei colocando aqui, ó. Porque, como eu não tenho criado, ele acabou servindo de criado mudo. E do Rodrigo não tem nada no canto dele, porque ali já é apertadinho pra ele. Então, ele, quando chega do trabalho, ele... Eu deixo vazio porque ele coloca o celular, carregador, as coisas dele, né? Aqui. Então, eu acabo deixando vazio. Pra na hora que ele for deitar e entrar no quarto, já tá lá o cantinho dele pra ele colocar. E é muito apertadinho, então eu já não coloco nada. Agora, o meu, como eu tenho mais espaço, como eu fico mais no quarto, eu fico desse lado do quarto. As minhas coisas. Então, é isso. Hoje eu resolvi deixar umas coisinhas aqui em cima. Vamos ver. Depois, se eu ver que não dá certo, eu tiro e guardo. Agora eu vou limpar o quarto da Maria Clara. Vamos lá, então. Ah, eu esqueci de falar desse canto. Porque como aqui os cômodos... Parece que a casa é grande, mas não é grande. Como a casa é... O quarto é mais apertadinho, eu coloco as malas de viagem lá em cima. Né? Porque eu não sei... Não tenho de pôr. Elas não cabem no sótão, não tem. E é mala que a gente volta e meia tá usando. A gente não usou o ano passado, porque, como decorrer da pandemia, né? Como todo mundo sabe, não teve como viajar. Então, eu deixo elas já ali. Só dá uma limpadinha e já dá pra usar. E aqui, como eu não tenho onde pôr, eu coloco meus arquinhos aqui, minhas tiaras. E aqui eu coloco. Eu gosto muito de boné, chapéu, essas coisas. Ó. Tem um boina aqui, ó. E daí, bonézinho, pochetezinha. Então, eu comprei esse aqui, ó. Pendurei lá. Olha só. E aqui no cantinho da porta de trás do meu guarda-roupa, eu coloco ali, tá vendo? Aqui eu tenho um chapéuzinho aqui, ó. Que eu gosto dele. Minha mochilinha de viagem. Pochete. Aqui eu penduro meu roupão, meu hobby aqui atrás da porta.
Olha só, eu com minha bolsas. Deixa eu tirar. Bolsas, sacolinhas de praia. Tá vendo? Isso facilita a vida da gente. Eu amo isso aqui, ó, porque eu penduro, dá pra utilizar, né? Como não tem espaço, dá pra colocar bastante coisas ali. Daí eu acabo colocando meu roupão. Quando eu venho me trocar pela manhã, eu já penduro aqui. E à noite já tá mais fácil de pegar, porque já fica aqui do lado da porta. Agora aqui, pessoal, no quarto da Maria Clara, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar todos essa decoraçãozinha dela, esses enfeitinhos dela, vou tirar tudo o pó, vou bater os tapetes, vou colocar lá fora um pouquinho os tapetes enquanto eu limpo aqui dentro, vou tirar o pó de tudo e vou limpar o chão. Não que esteja sujo, mas é que é uma faxininha mesmo que eu faço. Quando eu limpo o meu quarto, geralmente eu limpo o quarto dela e o dos meninos. Só que como eu já limpei dos meninos no começo da semana, de faxina, eu vou fazer isso hoje no quarto da Maria Clara. Eu já fiz no meu, agora eu tô aqui. Vamos lá, então.
Então é isso aí, eu terminei a faxina no quarto da Maria Clara. Limpei tudo, só não limpei as paredes que eu vou tirar um dia para fazer isso, como eu já disse. Mas tirei o pó de tudo, tirei tudo, limpei tudo. O colchão tá lá fora um pouco, tomando um arzinho, para voltar aqui e arrumar a cama dela. E tá tudo limpinho, olha só. Tudo limpinho. Tudo organizado. Aqui, acabei. Bom, pessoal, já terminei lá a parte de cima. Agora eu desci, que ainda tem que dar aula para as crianças. Aqui em casa, eu gosto de fazer faxina na quinta e na sexta-feira. E você, faz em qual dia da semana? Eu faço na quinta ou na sexta-feira, porque daí já passa o final de semana tudo limpinho. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Obrigada por assistir. Tchau!